Glória a Deus! Vamos louvar o Senhor por mais uma tarde, uma bênção, a providência do céu. Pai, nós te louvamos, te agradecemos, pois tu és aquele que não desampara. Te louvamos, Senhor, por todas as vezes que o Senhor demonstra o teu amor nos teus cuidados e nos suprimentos para com os teus filhos. Louvamos o teu nome e abençoa aqueles que trazem, Pai, através do seu amor, o suprimento, o alimento para estes que aqui estão, em nome de Jesus. Amém? Amém. Aplaude o Senhor Jesus. Glória a Deus. Pai Senhor, gente, é uma alegria estar mais uma vez num dia de domingo, numa tarde, onde nós nos reunimos para esse momento que é tão especial, que é do nosso coração, essa obra que é a maior obra social da Igreja Pão da Vida e que você faz parte. Por que que a gente registra? Porque a gente sabe que você ama acompanhar. E quantas pessoas que passam a serem também ofertantes nesta obra, por verem, né, o resultado, os frutos, os sorrisos, a alegria de cada um desses irmãos, né, que hoje estão aqui recebendo a providência do céu, o alimento através da sua vida. Seja Deus louvado em todo o tempo, engrandecido o nome do Senhor. E aqui nós estamos no primeiro ponto, como vocês sempre acompanham, né? Essa é a nossa, eu diria, a nossa primeira parada nessa entrega de um almoço. E aqui eu quero deixar o registro também com carinho das irmãs, dos irmãos que estão também colaborando, que fazem parte do projeto Amor em Ação, que todos os domingos estão enviando picolézinho, eles acham bom, viu, gente? Deus abençoe vocês que colaboram também no Amor em Ação. Pastor Chico está trabalhando, não para não, glória a Deus, né? Deus abençoe. A gente chega aqui e o pastor já está em outras atividades. Deus abençoe. Oi. Você me ajudou a sair. Foi. Deu certo? Deu certo. Glória a Deus. Tá melhor? Tá mais melhor. Amém. É porque gota só tem só. Vai tratando, né? É. Nunca fica bom, não. Mas vamos orar que Jesus cura. Amém? Não, mas eu só tenho esse problema, não. Eu tenho transtorno mental, eu tenho meu documento. Mas não é transtorno mental de droga, é de nascença mesmo. De família, tá entendendo? Jomar? Tá na obra também. Viu ele por aqui? Vou trazer ele no domingo pra você ver. É? Deus abençoe, querido. O Senhor fortaleça vocês. Traga para vocês esperança e alegria no Senhor. Glória a Deus. Tá aqui conosco o irmão Isaías, Adriano, pastor Hermes, Manu Buchudinha com a Estezinha, que participa de todas as atividades ministeriais. Glória a Deus. Essa menina é crente, né, não, Manu? É. Como é que você fica já pensando assim? É sério, gente. Eu fico pensando. Manu, você entender que esse presente de Deus, o milagre da sua vida, participa de tudo. Você já tá imaginando a Estezinha nos cultos? Ela participando de tudo. Todos os cultos ela vai estar lá. Em nome de Jesus, eu declaro sobre a vida da minha filha que ela vai ser serva do Senhor. E Adriana é uma bênção, gente. Eu falando isso pra Manu. O Estezinha vai estar em todos os cultos. A Adriana, ela já está. Ela já participa de tudo. Ela está em todos. Glória a Deus. Pastor Hermes, pastor Rubens. Ô, glória a Deus. Aleluia. Deus abençoe. Você que acompanha esta obra, se alegra conosco nos feitos do Senhor, na bondade de Deus. E como o Senhor é fiel. Aqueles que são esquecidos, abandonados pelo homem, mas não são desamparados por aquele que tudo vê, tudo sabe e ama os teus filhos. Não desiste dos teus filhos. Olha a alegria dele ali. Esse Deus é bom, não é esse Deus? É bom demais. Tá chegando na casa do Pai? Muito bem. Em nome de Jesus. Por nada, irmão. Deus te abençoe. Vai em paz. Em nome de Jesus, a nós. O Senhor diz que aquele que dá generosamente recebe alívio do Senhor. Meu Deus, que palavra, né? Deus abençoe a cada um de vocês. E aqui é esse segundo momento, a nossa segunda parada para a entrega do almoço para os nossos irmãos em situação de rua e a aguinha geladinha. Você imagina o alívio que eles sentem, gente, quando recebe essa aguinha geladinha. O picolé para refrescar, né, não? Oh, coisa boa! Deus fiel, Deus bom.
E seja abençoado cada um de vocês que cooperam, que se alegram, que permanecem firmes, né? Em um coração no propósito de socorrer, de ajudar, de levar esperança a vidas. Glórias a Deus por isso. Dia de hoje, de domingo, para nós arrumar um prato de comer aqui, só se for de noite. Que não fosse o pastor aqui, o pastor Chico Chagas e o pastor Rubens, nós não ia comer de domingo não. Ia esperar a boa hora de noite para pegar um comer. Mas vem deixar com a boa vontade, né? Agradecido, só Deus paga, hein? Valeu, irmão. Maravilhosa e importante demais. Precisamos desse comer. E o pastor é maravilhoso, porque entende a situação da gente. Missão cumprida para a glória de Deus. Esse último momento aqui que vocês sempre acompanham cada ponto, e uma coisa que vocês podem observar é que eles sempre esperam. Então você imagina o que é eles terem o alimento, o suprimento, esperando em quem? No Senhor, através da vida de cada um de vocês. Aproveitar aqui que o pastor Gilberto veio também mais uma vez acompanhar. Uma bênção lá, né, pastor Gilberto? É bom a gente falar sobre a casa do pai. Os irmãos já estão acompanhando esses primeiros momentos, a chegada de primeiros acolhidos. Quando a gente chega aqui, eles já, né, os que ainda estão na rua se prontificam. Como é que está sendo? Fala um pouquinho pra gente. Está sendo assim uma experiência muito bacana, né? Porque a gente esperou muito por isso e eles também esperaram muito por isso. E tem sido muito gratificante para nós estar cuidando deles ali. Graças a Deus, a receptividade, a forma em que eles têm se permitido ser cuidado, respeitado o ambiente, como eles têm se comportado, tem sido gratificante. Confesso para todos que eu acharia que ia ser mais difícil, mas até tem nos impressionado. Algumas pessoas têm realmente tirado bem mais das nossas expectativas, né? E essa recepção aqui do pessoal aqui fora, já tudo pedindo, né? A gente fica feliz, trabalho, porque são pessoas que querem, né? Quando a pessoa quer, já é um passo muito grande. Trabalhar com pessoas que querem já é um passo muito grande. E aí a gente glorifica a Deus, porque vamos continuar sendo instrumento nessa terra, né? Amém. Até Jesus voltar. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Senhor Deus e Pai, nós te agradecemos, Senhor, por esta oportunidade de mais uma vez, Senhor, fazer a Tua obra, de junto com os nossos irmãos de perto e de longe, Senhor, tocados pelo Teu Santo Espírito, amarem, Senhor, a Tua obra, amarem, ó Pai querido, o próximo, Deus. E o que nós pedimos ao Senhor é que se cumpra na vida deles, Pai, a Tua palavra, que é fiel. Que haja bênção, Senhor, multiplicação de bênçãos do céu sobre a vida de cada um deles. Ser com o Teu povo, Pai, em nome de Jesus. E a nossa esperança é o Senhor. E destes que estão esperando, Pai, uma transformação de vida também é no Senhor. Em nome de Jesus, ó Deus, nós pedimos todas as coisas e Te agradecemos. Amém. Deus abençoe você em Cristo Jesus. Até a próxima oportunidade, porque o Senhor é fiel. Farta especial preparada no deserto, como água fresca do manancial, vinda no momento certo, como chuva que cai em pleno verão, faz brotar uma semente, assim brota as promessas do Senhor. Na esperança do crente, Deus faz assim, vela por mim, minha.
Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe a sua família. Deus lhe dê saúde, paz e felicidade. Minha pretinha, bom dia, a paz do Senhor. Bom dia, meu pastor, bom dia, meu amor. Bom dia, família de Pão da Vida. Esse povo lindo de Jesus, as nossas ovelhinhas de perto e à distância, que esse dia seja tão somente controlado, conduzido na presença desse Deus Todo-Poderoso. Que você possa ser grato por mais um dia, porque até aqui tem sustentado o nosso Senhor Jesus Cristo. Então, um bom dia bem especial. Bom dia e bom dia mais que especial. Esse Deus maravilhoso, né? Esse Deus que não abandona, não desampara, não atrasa. Ele é o amigo fiel, aquele que promete e cumpre, e é comigo e é com você. Bom dia, meu pastor. Bom dia. Queridos, hoje nós vamos falar sobre ser forte e contar com a ajuda do forte. O profeta Eliseu, certa vez, o Geazi, que era o moço que auxiliava ele, viu o exército assírio cercando o local onde eles estavam e disse: ai meu senhor, como é que vamos fazer agora? Estamos cercados. E o profeta olhou na janela, e quando olhou na janela disse: Senhor, abre os olhos dele para que ele veja. Porque o exército assírio estava cercando eles, mas ele viu carruagens e cavalos de fogo de Deus que estavam lá. Então, quando você enfrenta uma dificuldade, você enfrenta uma luta na vida, você tem que saber que o forte está com você. A palavra de Deus, ela vai nos dizer que mais forte é o que está em nós do que aquele que está no mundo. A verdadeira força de cada um de nós, ela tem a origem em Deus. E nós devemos viver na força de Deus e não nas nossas próprias forças. Quem confia nas suas próprias forças acaba frustrado. Mas quem confia no Senhor tem força para enfrentar qualquer desafio que a vida possa lhe oferecer. Às vezes estamos cansados, mas Deus renova as nossas forças. Deus renova as forças dos humildes, diz a palavra. Deus renova as forças daqueles que o amam. Olha Filipenses capítulo 4, versículo 13, o que é que diz? Tudo posso naquele que me fortalece. Quem é que nos fortalece? Aleluia. O nosso Deus Todo-Poderoso. Olha o Salmo 27, versículo 1. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei temor? O Senhor é o meu forte refúgio. De quem terei medo? Aqui o salmista está dizendo: eu vou temer quem? Aleluia. Se o Senhor está comigo. Mas a palavra de Deus manda que a gente tenha vigilância para nos mantermos firmes na fé. Porque a fé é o firme fundamento daquilo que a gente não vê, mas crê que Deus trará à existência. 1 Coríntios 16, 13. Estejam vigilantes, mantenham-se firmes na fé, sejam homens de coragem, sejam fortes. Glórias Aleluia. A Deus, né? Veja Deuteronômio 31, 6. Sejam fortes e corajosos, não tenham medo nem fiquem apavorados por causa delas, pois o Senhor, o seu Deus, vai com vocês, nunca o deixará, nunca os abandonará. Você sabe que a palavra de Deus diz que Deus nunca nos abandona. Verdade. Houve um momento na Bíblia Sagrada, lá em Êxodo 32, quando Deus disse a Moisés que não ia caminhar com aquele povo. Mas por que que Deus disse isso? Ele disse: porque esse povo é um povo de cabeça dura, Moisés. Eles não compreendem o meu amor. E Moisés disse: Senhor, não faça isso não. Se o Senhor não for conosco, não nos faça sair daqui. Aleluia. E Deus disse que não somente ia à frente de Moisés e do povo, mas que também daria vitória. E ele não disse que ia abandonar por completo. Ele disse: mandarei um anjo. Só que Moisés não queria o anjo, queria a própria presença de Deus. Olha aqui Deuteronômio capítulo 20, versículo 4. Pois o Senhor, o seu Deus, os acompanhará e lutará por vocês contra os seus inimigos.
para dar vitória a vocês. Há sempre uma promessa de Deus de lutar ao nosso lado. Uma promessa de Deus de nos dar vitória sobre os nossos inimigos. E entenda por inimigos todos os problemas que a vida possa lhe oferecer. Uma enfermidade que você está padecendo dela, está sofrendo, é uma inimiga que está lutando contra o seu corpo. Veja aqui o livro do profeta Isaías, no capítulo 41, no versículo 10. Por isso não tema, pois estou com você. Não tenham medo, pois sou o seu Deus. E eu o fortalecerei, o ajudarei e o assegurarei com a minha mão direita vitoriosa. Vocês vejam, irmãos, que Deus, aleluia, quando Ele fala que vai nos sustentar, vai nos dar força, Ele está falando que faz com a mão direita vitoriosa. Aleluia. Além dEle dizer minha mão direita, que é a mão que tem mais força, Ele vai dizer vitoriosa, Ele está dizendo a mão que nunca perdeu uma luta. Glória a Deus. Né? E às vezes você pode dizer, mas Deus, eu estou tão cansado, eu estou tão sofrido, eu preciso tanto, Senhor, de um descanso. Olha o que Jesus falou em Mateus 11, 28. Venham a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu os darei descanso a vocês. Você vê que Deus promete descanso, né? Promete dar descanso. E Deus diz que todos aqueles que amam a Deus, que servem a Deus com amor, Deus os fortalecerá. Isaías capítulo 40, versículo 31. Mas aqueles que esperam no Senhor renovam as suas forças, voam alto como águias, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Oh, palavra, aleluia, maravilhosa. Salmo 31, 24. Sejam fortes e corajosos, todos vocês que esperam no Senhor. A palavra está dizendo, você espera em Deus? Sim, eu espero. Então pronto, seja forte e seja corajoso. E nos momentos mais difíceis da vida, Deus tem sempre uma palavra para dizer para cada um de nós que a gente não desista, que a gente permaneça firme na fé. Veja o que Ele falou para Josué no capítulo 1, no versículo 9. Não fui eu que ordenei a você? Seja forte e corajoso. Não se apavore nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. Olha que aleluia, glória. Estarei com você aonde você for. 2 Crônicas 15, 7. Mas sejam fortes e não desanimem, pois o trabalho de vocês será recompensado. Aqui a palavra de Deus está dizendo que para aquele que não desanima, aquele que tem ânimo será recompensado. Aleluia. Veja 1 Samuel capítulo 30, versículo 6. Davi ficou profundamente angustiado, pois os homens falavam em apedrejá-lo. Todos estavam amargurados por causa de seus filhos e das suas filhas. Davi, porém, fortaleceu-se no Senhor, o seu Deus. Esse momento, aleluia, aqui foi em Ziglag, quando Davi voltou com seu exército, e os amalequitas tinham tomado tudo, tinham carregado as esposas, os filhos, os animais, tudo. E todo mundo ficou desanimado e pensou em desistir de Davi. Não tem aquele momento que todo mundo fica contra você? Foi nesse instante que Davi disse, Senhor, aleluia, o Senhor me dará vitória, e Deus disse, dou. E ele foi. E Davi marchou para ir buscar as famílias e reconquistar os bens, e não foi todos que foram com ele, não. Muitos não foram, mas ele foi com aqueles que decidiram ir com ele, e venceu e derrotou os inimigos, e trouxe tudo de volta, e ainda fez algo que muita gente não faria. Ele trouxe os despojos, aquilo que ele pegou do inimigo, e repartiu com os que não foram, mesmo contra a vontade do próprio exército dele, que disse, o Senhor vai dar esse povo não lutou, o Senhor vai dar. E ele disse, vou. E distribuiu por igual com todos. Salmos 27, 14. Espere no Senhor, seja forte, coragem, espere no Senhor. Você vê que a palavra nos incentiva a termos coragem. Quem tem coragem não recua. Quem tem coragem avança. Porque sabe que Deus é força, é escudo, é fortaleza. Salmo 28, 7. O Senhor é minha força e meu escudo. Nele o meu coração confia. E dele recebo ajuda. Meu coração exulta de alegria, e com meu canto lhe darei graças. Aleluia. Aleluias.
Olha o que fala o Salmo 73, 26, Salmo de Asaf. O meu corpo e o meu coração poderão fraquejar, mas Deus é a força do meu coração e a minha herança para sempre. A minha herança para sempre. Aleluia. Nesse salmo aí, o Asaf, ele ficou prestando atenção na vida dos outros. E ele olhou que o ímpio prosperava muito. E ele disse para Deus: como é que pode? Eu sou teu servo e não prospero como esse ímpio. Esse ímpio está aí, forte, gordão, não liga para o Senhor, não zela do Senhor, não lhe reverencia, e ele tem tudo, e eu é a maior luta para poder viver. E Deus disse para ele: entra no meu templo. Entra no meu templo que você verá a diferença de quem me serve e de quem não me serve. Quando ele entrou, ele sentiu a presença de Deus. Aí Deus disse: e aí? Ele disse: meus pés quase fraquejaram, mas no templo eu encontrei o meu Deus. Aí onde está a diferença de ser crente e de não ser. Porque quem é crente enfrenta as dificuldades da vida e só quer aquilo que Deus dá. E quem não é, recebe do diabo qualquer coisa. Perde a salvação, vai passar a eternidade no inferno, mas não liga para isso, não tem temor a Deus, não tem nada, mas em compensação não tem salvação. Então Deus estava dizendo: aí você vai ver a diferença de quem me serve e de quem não serve. Salmo 59, versículo 17. Ó minha força, canto louvores a ti. Tu és, ó Deus, o meu alto refúgio, o Deus que me ama. O Deus que me ama. Aleluia. Efésios 6, 10. Finalmente, fortaleçam-se no Senhor e no seu forte poder. Fortaleça-se no Senhor e no forte poder. Por quê? Porque você sabe que Ele tem poder. Ele tem poder. Aleluia. Para quê, pastor? Para lhe sustentar, para lhe abençoar, para realizar seus sonhos, para lhe dar vitória. Ele tem poder. Aleluia. Não há nada impossível para Deus. Deus é aquele que você... Não tem nada que você possa pedir a Deus para Deus dizer assim: não, isso aí eu não posso fazer. Ele pode até não lhe conceder o que você está pedindo, por uma série de motivos. Mas Deus dizer: não, eu não tenho condições de fazer, não, isso não vai. Você procura um amigo, uma amiga, procura uma ajuda, e pode até dizer: não, eu não posso fazer, eu não tenho condições. Mas Deus não vai dizer isso. Deus, ele não precisa se esforçar para lhe abençoar. Aleluia. Basta ele determinar, e tudo que ele determinar será feito. Glória. Amém, amados? Nós vamos orar agora. E nesta oração nós vamos falar com Deus. E nesta oração, ao falar com Deus, nós vamos dizer para o nosso Deus: Senhor nosso Deus. Sim, meu Deus. Nós sabemos, Pai, do teu imenso e grande amor. Sabemos, Deus, do quanto o Senhor nos ama e do que o Senhor é capaz de fazer para abençoar o seu povo. Sim, meu Pai. Por isso, Pai, nós estamos aqui pedindo, clamando. É, Deus. E dizendo: Deus, ajuda o teu povo, Pai. Sim, meu Pai. Visita o teu povo, meu Deus. Pai, a cada um. Enche teu povo de alegria, de felicidade. Os teus filhos e filhas que estão conosco agora, Senhor, nesta oração, enche-os da paz. Sim, Pai, necessário. A Deus, a paz que a tua palavra promete, a paz que excede todo entendimento. Concede a saúde, Deus. Visita teus filhos e filhas que estão enfermos, os que estão nos hospitais. Restaura completamente, Deus, a saúde da irmã Ana, tua filhinha que tanto ama a tua obra. Visita ela ali no hospital Rafael Fernandes. Visita todos que estão hospitalizados, que estão nas UTIs. Sim, visita, meu Deus, curando, restaurando a saúde. É, Pai, dá refrigério. Restaurando, Deus, os órgãos afetados pela enfermidade. Pai, eu peço em nome de Jesus Cristo a cura. Sim, a cura do corpo, a cura da alma. Aqueles que perderam entes. Nós pedimos em nome de Jesus que o Senhor visite, Deus. Força, Senhor. Os que estão encarcerados nas prisões. Sim, meu Deus. Os que estão presos aos equipamentos porque estão doentes. Assim. Os que estão presos em cadeiras de roda, presos nos vícios. Sim, meu Deus. Presos no pecado. Só o Senhor pode libertar.
Só o Senhor pode decretar a vitória do teu povo. Por isso pedimos ao Senhor, visita, paizinho querido, visita com teu amor, com teu poder. A mãe de família, Senhor, preocupada com a manutenção da sua casa. A esposa, Senhor, preocupada com a manutenção dos filhos. Sim, Deus. A avó, preocupada com os netos. Pai, nós pedimos que o Senhor abra as portas para abençoar a todos, meu Deus. Para que tenha um emprego, para que tenha um ganha-pão, para que tenha a tua bênção, Deus. Colocando, meu Pai querido, meu Deus amado, a tua mão poderosa sobre a vida de todos. Aleluia. É, Paizinho, sobre a vida de todos que fazem parte desta obra, abençoando, Deus, os dizimistas, os ofertantes, os que têm votos e propósitos. Abençoa, com esta obra, Deus. Abençoando, Deus, os que desejam abençoar esta obra e oram. Sim, por ela, Deus. Por saber que é uma obra que nasceu em teu coração, meu Deus. Aleluia. Abençoa, meu Pai, poderosamente a todos, em nome de Jesus. Em nome de concede Jesus. A vitória, concede a bênção. Dá refrigério. Concede, Deus. Deus, que todos aqueles que têm sonhos a serem realizados, possam realizar, meu Pai, debaixo da tua santa e maravilhosa proteção. Abençoa os nossos pastores, pastoras, obreiros e obreiras. Abençoa nossas moderadoras, moderadores. Deus. Abençoa nossas ovelhinhas, Pai. Abençoa a todos, no nome de Jesus Cristo. No nome de teu filho amado Jesus. Amém. Amém, amém, Paizinho querido. Amém. Glória a Deus. Aqui é boa. Nosso coraçãozinho cheio de amor. Amém, meus amados. Beijo no coração. Fica na Inscreva-se paz. Aqui no canal, dê o seu like e compartilhe. E arranje mais inscritos para este canal. Ajude a obra de Deus crescer e alcançar mais vidas, e Deus lhe recompensará.